driving me insane. Silence rattles in my brain. Yeah, I gotta get away. Estamos aqui na praça, um ano de casadinhos. Vamos curtindo um pouquinho, né? Vamos beber as luzes. Quero acender as luzes aqui na praça. É. Ó, o trenzinho. Eu tô começando a ligar as luzes. A Finha tá lá, brincou. É que normalmente... Agora começamos a andar, começou a ligar as coisas. Vou mostrar pra vocês. Tudinho. Olha como é que tá. Que lindo. Rua São Paulo, toda enfeitada. Coreto ali na frente. Ó. Olha lá o coreto, pessoal. Tá no. Tô testando ali o som. Estávamos aqui no coreto. Olha umas casinhas ali, ó. Acho que é artesanato. Olha as casinhas ali. Olha que lindas. Nossa, que legal. Mostra. Olha. Aqui, ó. Pegou recarga. Ai, filho! É, olha o tanto! História! Legal! Olha que emoção, filho! Olha o tanto! Coca-Cola tá passando! Olha que lindo, gente. Olha as decorações. Olha o Urca. Tá muito lindo. Ó. Estamos agora aqui, ó. Vamos comer um x-tudo grandão. Estão preparando. Olha que delícia. Olha, gente, como é enorme. Olha, gente, chegou. Ele ganhou uma rosa, meu amor. Olha que delícia. Nossa, x-tudão. Muito bom. Nossa, que delícia. Capinha. Tá gostoso, filho? Ah, vai cair, cuidado. Ó. Suquinho. Já bebendo já. E ó, refri pro maridão. Vou botar o ketchup aqui na beirinha pra você molhar. Come aí, neném. É, é o
Nossa, que delícia, hein? Pra vocês a rosa que ele me deu, linda demais. Olha o recadinho, ainda assinou atrás. Que lindo, eu amei demais. Um ano de casadinhos. Bom, galera, vocês viram que a gente aproveitou muito, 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 muito. Teve a festinha, a gente acabou saindo, como eu mostrei pra vocês. E aconteceu vários momentos lá, né? A gente só desceu, acontecendo várias coisas. Eu amei, meu amor, a rosa que você me deu, o passeio, tudo. Foi incrível, gente. A gente aproveitou muito. Teve show, vivo, teve tudo. Teve a carreira até da Coca-Cola. Mas é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal, ative o sininho caso você é novo. Deixem bastante like. E um beijão. E até os próximos vídeos. Tchau, tchau.